Certas coisas são inaceitáveis na vida do ser humano. E eu falo isso com muita indignação. Eu falo isso de uma forma que vocês não imaginam. Sou repórter e tenho que manter a imparcialidade. Mas o que aconteceu com essa mãe de família não se deve fazer com ninguém. Eu vou perguntar para ela, está muito emocionada neste exato momento, mas eu vou perguntar, o que é que estão fazendo de errado com a senhora? Ah, é porque saíram 1 hora da manhã fazendo esses cartazes, botando de rua em rua, em posto, que para nenhum homem se aproximar de mim, porque eu estou doente da AIDS. E eu tenho 3 filhos, eu moro de aluguel, eu moro, pago água, pago luz. Hoje foi um dos dias que não amanheceu merenda para meus filhos comer, mas a vizinha levou. E eu vivia lavando roupa, sou empregada doméstica e não apareceu mais uma peça de roupa para me lavar por causa desse problema. Então isso está me prejudicando muito, porque meus filhos estão passando necessidade e eu não posso fazer mais nada por eles. Dona Maria, a senhora está muito emocionada e aqui nas minhas mãos eu tenho uma carta, segura aqui para mim. Quer dizer que este papel aqui é o que estão espalhando nas ruas, caluniando a senhora? Isso mesmo. E nesse papel diz o quê? Que eu estou doente da AIDS e eu quero comprovar que eu não estou com esse problema. Pessoal, ela está segurando aqui o papel. Enquanto ela segura, eu vou ler aqui, ó. Aqui diz o seguinte, ó. Pessoal, vocês conhecem a galega do bairro? Aquela que tem 3 filhos? Pois é, ela tem AIDS. Cuidado, vocês homens que andam se relacionando com ela. Vão ficar todos contaminados com essa doença, que não tem cura, que é a famosa AIDS. Pobrezinha, se faz de vítima. Aí fica com todo macho que encontra. Cuidado, gente. Meu Deus, como é que uma pessoa tem coragem de espalhar um bilhete desse? Colar esse bilhete em postes, colar esse bilhete nas casas, para caluniar uma mulher. A senhora não tem essa doença? Não tenho, eu tenho certeza disso, que eu não tenho. A senhora, por que que estão fazendo isso com você? Eu acho que é inveja, o zóio grande, porque todo mundo me ajuda. Até que eu já dei uma entrevista na televisão e eu cheguei dentro dessa casa, não tinha nada, mas eu ganhei televisão, ganhei cama, ganhei geladeira, ganhei um bujão, ganhei um fogão, ganhei comida para meus filhos. Aí eu acho que é isso que o pessoal deseja para mim, é o mal, porque é o zóio grande, inveja e ambição. Que dia foi que isso aconteceu, que começaram a espalhar esse cartaz, este papel que está na sua mão? Amanhã vai fazer 8 dias. Foi que dia? Sábado, que amanhã está com 8 dias. Espalharam a madrugada inteira. Eu já tenho mais ou menos a previsão de quem foi a pessoa. Já foi um senhor de idade que fez isso. Então, um senhor de idade fez isso? Ele não tinha mais o que fazer, não? Não, é um vagabundo, pilantra, ordinário fazer isso comigo. Me responda aqui uma coisa. Por conta desse bilhetinho, dizendo que a senhora tem AIDS, mentiroso, agora as portas de emprego fecharam para a senhora? Fecharam para mim, porque até a lavação de roupa que eu fazia, R$30 cada lavação de roupa, acabou. Deixa eu lhe perguntar, como é que a senhora está conseguindo se virar com toda essa situação? Como é que a senhora está conseguindo sustentar os seus filhos? É o pessoal que está ajudando e a assistência social, que já foi lá em casa, que até está para sair também o aluguel social, mas não saiu ainda. E eu peguei o mês passado a cesta base lá e aí, durante esse perigo desses 8 dias, os vizinhos é quem estão dando. Como é que fica seu coração? Como é que a senhora dorme com pessoas pensando que a senhora tem AIDS quando na verdade a senhora não tem? Como é que bate a tristeza desse jeito, hein? Ah, tá com 8 dias que eu não consigo dormir, eu não consigo comer, eu não consigo viver, eu dou de mamar pra uma criança de 3 anos. Então se eu tiver com esse problema, meu filho também tá. Porque eu dou de mamar pra uma criancinha de 3 anos e ele mama ainda. Então se eu tiver com essa doença, meu filho também tá. E eu sou uma pessoa batalhadeira, trabalhadeira, eu só vivo de casa para escola, eu cuido dos meus filhos, não sou mulher de bar, não sou mulher de forró, não sou mulher de bebedeira. E esse ser humano tem coragem de fazer isso comigo, mas eu quero ter a certeza quem foi. Até porque quando a pessoa tem AIDS, ela começa a emagrecer um pouco, ela começa a tomar alguns medicamentos, ela começa a fazer tratamento. E pelo que eu estou vendo aqui, a senhora fisicamente não aparenta ter essa doença. Pois é, mas esse parceiro que eu acho que foi ele, eu convivi com ele 4 meses. E ele falou, chegou a falar pra mim depois que eu terminei, que eu não morava mais com ele, mas também eu não tinha outra pessoa na minha vida mais. E aí por conta disso começou a espalhar os bilhetinhos mentirosos disso, dizendo que a senhora tem AIDS. Isso aqui nos postos. E olha, eu queria que a justiça me ajudasse, porque é a única que pode me ajudar e é aquela lá em cima que eu creio. Olha, eu estou aqui ao lado da Dona Maria. Dona Maria, a senhora mora onde?
Eu moro na Nova Predeira, tenho um endereço aqui. Ela mora em Trizidela do Vale. A gente fica emocionado. Como é que alguém de fama, uma mulher de família, como é que alguém de fama, uma mulher que tem 3 filhos, que sustenta as crianças lavando roupas e pega um bilhetinho como este bem daqui, ó, e começa a espalhar, colando nos postes, colando este bilhete aqui nas casas, dizendo que a mulher tem AIDS só para mentir, só para difamar. Que isso não aconteça mais. Vamos ter um coração humano. Vamos olhar para o nosso cidadão, vamos olhar para o nosso irmão e entender que nós somos todos iguais.